Às vezes pode entrar poeira, umidade. Então, é bom que você, a cada 30 dias, pegue uma lixinha, a mesma lixinha que de repente você vai passar aqui embaixo, nesse pino, você coloque entre as duas e dá uma pequena lixadinha para manter essa peça seca, sem poeira, sem algum tipo de resíduo que vai fazer com que não consiga prender a corda. Se você sentir que a corda está escapando, você procura fazer esse procedimento de passar essa lixa para tirar alguma impureza, alguma coisa que entrou aí dentro.